amostra do solo de Marte é altamente radioativa. Urshan vai ser o mundo de pão mais importante. Muito obrigado. Rápido, podem amostrar. Não, senhor Edux. Tem que ser Gilles, você não sabe onde podemos encontrá-lo? Não, eu nem desconfio. Essa é a nossa última chance. Bom, se a gente tiver, terá que ir ao campo de pouso para receber os irmãos. Bob, por que não mandamos a polícia cercar os arredores? Talvez possamos agarrá-lo antes do avião. Não, é perigoso demais fazer isso. Ele tem um detonador de controle remoto e é capaz de usar. Talvez possamos falar com ele antes dele pegar o dinheiro. Vamos voltar e rezar para JS chegar logo com esse dinheiro. Foi muito difícil, Sr. Ewing. A maioria dos bancos da cidade não queriam cooperar depois que eu disse...